Toda destruída. Vocês estão vendo aí que hoje peguei minha casa para arrumar. Hoje é quarta-feira. Eu tô saindo desde segunda-feira, gente. Aí hoje eu já saí cedão, atendi uma cliente 7 horas da manhã, cheguei aqui por volta de 9h30. Ai, eu não gosto de começar a arrumar a casa tarde, mas eu falei, gente, de hoje não pode passar. Como eu já tinha trocado a roupa de cama na segunda, hoje eu não precisei trocar minha roupa de cama, foi só arrumar mesmo. Aí já limpei meu quarto, limpei outro quartinho, agora falta o da Carol, a copa, a sala eu já limpei, falta colocar as coisas no lugar. E vocês estão vendo ali? Que coisa mais linda. Que isso, Heloísa? Achei na rua. Ontem eu tava chegando por volta de 6h15. E eu já falei pra vocês que aqui na esquina tem um rapaz, um senhor que mexe com sofá, né? Móveis e tudo. Aí era umas 6h15 e já tava fechado. Ele fecha por volta de 5h30. E tinha essa mesinha lá fora. Falei, olha, será que o seu Rodrigues esqueceu aqui? Aí eu trouxe e liguei pra ele. Falei, seu Rodrigues, eu achei uma mesinha aqui na porta da loja. É, o senhor deixou ela aqui? Ele falou, não, é pra jogar fora. Aí eu, seu Rodrigues, como assim? Aí ele começou a rir, falou, ah, sabia que você ia pegar, eu ia até te chamar lá na sua casa, mas eu fechei correndo. Falei, seu Rodrigues, se eu soubesse disso e não desse tempo de eu pegar essa mesa, eu ia matar o senhor. Falei, ah, a cliente deixou lá, quando eu falei com ela o preço do conserto, ela achou caro e falou, ah, pode deixar aí, dá pros outros, joga fora. Aí eu coloquei lá, porque eu ainda pensei, não sei, falei, seu Rodrigues, não deixa de me chamar. Aí tava lá, gente. Ela tá com um defeitinho no pé dela ali, ó. Eu até parafusei, não sei se vai dar certo. E eu tô colando ali, ó. Ali na base dela, eu tô colando. Então, eu coloquei ali pra colar, já parafusei ali. Vamos ver, né? Eu com minhas gambiarra, quem sabe eu consigo. Aí vai ficar uns buraquinhos aparentes, mas quando eu quiser gastar um dinheiro com a massinha... Eu vou no depósito, eu compro a massinha dessa cor e coloco ali. Pois é, gente. Tem gente que é assim. Achou caro, joga fora. Eu não. Eu sempre quis uma mesinha dessa. Eu vou colocar ela lá no canto, ó. E assim... Gente, adorei. Tá com uns defeitinhos, mas... Gente, eu me viro. Uma mesinha dessa é caríssimo. Parece que o tampo não é original. Gente, mas vai ficar ali, vai ficar linda. Outra coisa que eu queria falar, agradecer os 50 mil inscritos que eu completei ontem lá no outro canal. Gente, eu fiquei muito feliz, coloquei várias coisas lá no Instagram.
50 mil pessoas. Gente, para mim, vocês não têm noção. Gente, não é 100 mil, não é 200, não é 500, não é 1 milhão, mas 50 mil. Assim, não sei, tem um peso diferente, é uma marca diferente, eu não sei explicar. Aqueles 50K, eu vi aquilo ali. Ultimamente eu só tava vendo mais de 100, né? Mas tudo bem. Quando eu via 50K, eu senti uma coisa assim, sei lá, diferente. E, gente, meu canal vai fazer 7 anos em abril. E com muita luta, muita dor, muita alegria, tristeza, eu cheguei. Cheguei. Não interessa se foi em 1 ano, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Heloísa, rumo aos 100 mil. Não sei. O dia de amanhã só a Deus pertence. Não sei se eu vou continuar aqui. Mas pelo menos os 50 mil eu bati no YouTube. Isso é fato. Ponto e basta. Já tô mega satisfeita. Se o YouTube acabar amanhã, tanto faz pra mim. Eu queria esses 50 mil. Ah, Heloísa, e a placa de 100 mil? Ah, beleza, gente. A placa é só uma placa. Mas números. E assim, o povo bacana que me acompanha, que se inscreve, que curte, que comenta, mesmo quem dá dislike, mesmo o pessoal que enche o saco. Gente, 50 mil. Não é para qualquer um 50 mil inscritos. E por que que eu tô falando isso? Nossa, Heloísa, mas só 50 mil? Gente, eu conquistei 50 mil sozinha. Eu não tive ninguém apadrinhando meu canal, eu não tive canal nenhum bombando que falasse do meu. Esses 50 mil, gente, fui euzinha que conquistei. Heloísa, militão, sozinha, aos trancos e barrancos. Computador atrapalhado, editor atrapalhado, sem poder comprar outro notebook, não conseguindo editar no celular. Celular deu problema, corri atrás de outro. Gente, eu. Heloísa, teve quem te ajudou? Teve, gente, teve sim. A corrente do bem. Eu já tava com 45 mil. Me ajudou, mas assim, vocês estão entendendo o que que eu tô falando? Colaboração de outros canais, indicação. Gente, eu nunca tive isso, nunca. E assim, eu cheguei a 50 mil. Isso é muito bom, muito. Meu pai tava me ligando aqui. E é isso, gente, aí, ó. Só tenho um celular, é o celular que eu atendo todo mundo, que eu respondo comentário, que eu gravo meus vídeos. Heloísa, compra outro. Gente, não posso. Se eu pudesse, eu já teria comprado. Gente, já falei para vocês, eu tenho sonhos a ser alcançados. Eu não posso gastar dinheiro, eu não posso. Estragou meu celular, eu dou um jeito de mandar arrumar. Eu não vou comprar outro celular. Meu notebook tá horrível, mas tô tentando. Então, assim, gente, eu não vou comprar nada. Não vou comprar nada. Eu quero conquistar o meu sonho. E é um sonho caro, muito caro. Então, estou focada nisso, o resto vem. 50 mil, mais 50 mil daqui um ano, dois, não interessa, gente. Os 50 mil inscritos que eu almejei, consegui. Consegui. Eu estou muito feliz. 50 mil inscritos ontem, segunda-feira é meu aniversário de 50 anos. Meu pai hoje falou assim: merecia um festão. Eu falei: pai, merecia. Só se for 0,800, só se eu ganhar uma festa. Porque do meu dinheiro não vai sair nem um real. Gente, não tô preocupada em. Gente, eu já tô comemorando. Eu já tô muito satisfeito. Tô muito feliz. Eu me dei de presente de aniversário. Depois eu mostro pra vocês uma coisa que eu queria já há um tempo. É um jogo de panela, porque eu já tinha comprado um jogo de panela. E as panelas que eu comprei estão horríveis. Porque eu acho que eu comprei uma segunda linha. Porque eu. A tal panela era quase 1.000 reais. Aí na época eu paguei 500 e pouquinho. Acho que foi uma segunda linha e eu joguei R$ 500 no lixo, tá? Então já me dei de presente meu jogo de panela. Vai chegar, deve chegar amanhã ou depois. Então assim, gente, só alegria. Tô muito satisfeita. Segunda-feira eu vou comemorar sim. Eu, meu marido e minhas filhas. Meu pai deve vir aqui. Eu não sei se minha irmã vem. Gente, tá ótimo. Comemorar para mim, eu tenho. É outra coisa. Comemorar para mim não significa ter um monte de gente na minha casa. Eu posso estar sozinha e comemorando. Primeiro lugar na minha vida, gente, é Deus. Eu tô feliz demais, eu tô muito grata.
Esse 50 mil foi outro presentão que eu recebi. Que mais que eu quero? Heloísa, tem exposição amanhã, eu vou fazer vídeo. Compra orquídea. Gente, não quero orquídea, não quero. Tô satisfeita com a minha Wanda, tô satisfeita com minhas orquídeas. Chegou uma caixa de orquídea com 12 orquídeas para mim. Então, assim, tô satisfeita. Não quero comprar orquídea, não vou gastar dinheiro. Eu tenho que fazer mais 30 cachepôs minhas orquídeas. Tô até com dó de comprar mais madeirinha. Gente, tô muito mão de vaca. Se bem que essa semana eu fui lá na loja de dois e comprei uns negocinho lá. Depois eu mostro. Mas assim, gente, eu tô aqui só para agradecer os 50 mil inscritos. Eu sei que muita gente tá aqui, veio do outro canal, sabe que eu tenho outro canal. E quem tá aqui não sabe, gente, eu tenho um outro canal que eu falo de orquídea, que chama Heloísa Militão. Inclusive, eu até que mudar o logo, porque lá tá vlog, eu acho que vlog, decoração e orquídeas. Eu vou tirar vlog e decoração. E é isso, gente. Eu tô muito feliz, arrumando minha casa feliz da vida, minha rotina que eu gosto. Outro dia alguém falou assim: Nossa, Heloísa, você fala tanto que gosta de fazer tudo, você não cansa? Gente, lógico que eu canso, eu fico esgotada, cansada, eu reclamo. Tem dia que eu tô chata, mas eu gosto. O dia que eu pego minha casa para arrumar, eu adoro. Tô mudando coisa de lugar. Gente, eu tô muito feliz, só sei disso. Tô radiante. Que horas que eu vou terminar de arrumar a casa, eu não sei. Meu marido vai chegar se tiver de perna pro ar, paciência. Daqui a pouco eu tenho que sair, eu tenho que ir na casa lotérica, tenho que ir ali no banco antes de fechar. Vou, pago o que eu tenho que pagar, volto, continuo. Gente, só alegria. E hoje eu tô gravando pra vocês aí a faxina, que eu mexi lá no meu editor é maravilhoso, tem muita coisa, gente, tem muita coisa bacana. Aos pouquinhos eu vou introduzindo nos vídeos. E como agora eu aprendi a acelerar, aí eu resolvi gravar a limpeza aí da casa. Então é isso, gente, é só para agradecer, meu café até esfriou, ó. Acabei de fazer um café agora, eu comprei aquele pó de café Melita, ai que delícia. O extra forte, tá uma delícia o café. Então é isso, vou deixar minha mesinha secando porque eu quero colocar ela hoje lá no cantinho. Quero fazer uma decoraçãozinha ali bacana. Aí, ó, tive que interromper o vídeo de novo, que deu memória cheia, tive que excluir várias coisas. Gente, meu celular também tá desse jeito. Então é isso, gente, vim aqui para agradecer, para deixar a minha gratidão aqui. Muito obrigada por todo mundo que faz parte dos 50 mil. E mais uma vez eu repito, gente, eu conquistei isso sozinha. E isso é muito bom, tá?